Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo certo, graças a Deus. Galera, hoje o vídeo tá bem top, bem legal, que eu convidei os meus amigos pra tirar leite. E ele veio, a gente já tirou leite com o cupim gerente, já tirou leite com o Danilinho Pibier, não, o Danilinho ainda não. Mas convidei ele, Samuel T-shirt. E aí, gordinho? Beleza, tá bom? Graças a Deus. Que história é essa de Samuel, gordinho, t-shirt? T-shirt? É. T-shirt é porque agora eu vou começar a usar uma moda t-shirt aí. É isso aí, já faz propaganda agora no canal, galera. Que gordinho t-shirt, né? Como é que é? Dobra aí o... Não, dobra aqui, como você tinha dobrado aquela hora aqui. Põe aqui, por dentro. Aí, galera. Não tem o filho do Leonardo que também... Os outros meninos... É, o quê? Aí, vai ser assim agora, moda. Nova moda vai lançar o Samuel gordinho. Tem uma pastetinha. Se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Pessoal, hoje agora é a geração, assim, não tem o filho do Leonardo, que ele é... Um é sertanejo, o outro é de São Paulo, né, Cupim? Não conheço nem quem é que Leonardo. Goiânia, moço. Ah, o Leonardo. De Goiânia, bom. Amigo nosso, né? É. Ô, Leonardo. Abraço, Leonardo. E agora tem o Samuel Gordinho T-shirt, que ele vai andar com nós aqui no canal. Bom, o Bezeu já mamou tudo leite. Depois que o gordinho ia tirar o leite hoje. Mas tá bom. Gordinho. Ui. Você vai tirar leite pra nós? Mas fica o bem que você amarrou o bezerro mesmo. Mas pra ele não vazar. Ah, bom. Você não quer tirar leite não hoje não, parece? Ah, eu não, moço. O gordinho falou que é especialista, que não sei o quê. Já tirou mais de 1000 litros lá no, em Minas Gerais. Não sei o quê. Será? Ele falou. Meu apelido no estado de Goiânia era... Como que chama? É, aquele que é elétrico. É, ordenha? Meu apelido era ordenha. Ordenha. É. Gordinho ordenha, nossa. Tá sendo de gente isso. Gordinho, o Cupim já deixou, deu uma colher de chá, já deixou o bezerro mamar bastante. Vou limpar os peitos da vaca aqui. Limpar minha mão também, porque olha. Pegou um negócio na mão ali, que será que vocês aprontou, hein? Acabar com o leite, ó. Esqueceu o bezerro mamando. Olha, mamou já dois peitos. Não, pra deixar. Não, mas o queijo não faz hoje. Gordinho, pode ir, cara. Tira o leite pra nós, cadê o queijo? Cadê o balde? Vamos ver se o gordinho é bom no leite mesmo. Esse balde aqui eu trabalhei muitos anos aqui fazendo. Olha lá, vamos ver se o gordinho. Certo, ela tem a cordinha aqui pra mim, né? Pra sentar mais perto, moço. Calma, Cupim, nem comecei. Olha só, como é que o gordinho tirou leite muitos anos? Aonde é que você tirava? Hã? Você tirava leite aonde? Tirei leite, meu apelido era ordenha, lá no Goiás. Então vamos ver mesmo se é verdade. Seu... Deixa eu limpar os peitos da vaca aqui. Ele sabe sim, ó. E aqui, tô limpando o peito da vaca. Peraí. Faz tempo, eu vim de bermuda, né? Vamos ver se vai sair leite. Um peito vizinho. Vai, gordinho. Oh. Vai, gordinho. Ai, esse cara é foda, velho. O peito tá vazio. O Cupim deixou o bezerro mamar demais. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Um aí não tá com o peito. Qual que tá vazio, você fala? Um tá não, daqui tá bom ainda, mas o bezerro mamou demais no outro. Ó, você falou pra mim que ia montar em cima da... E como é que você bebia leite? Ela não quer sair? Ó. Oh. Ah, agora foi. Ó. Oh. O retiro profissional. Ó o barulho que faz chiado. Caramba! Ô, rapaz! Você já tava brincando só. Aí tem que dar umas cabeçadas aqui de vez em quando. Não dá uma cabeçada aí. É aqui a cabeçada, ó. Caramba. Gordinho, mostra como é que você bebia leite aquele outro dia que você falou. Hã? Você ainda é assim pra beber leite, vai. Não, pera aí. Eu mostro. Pra beber leite eu fazia assim, ó. Eu tava de cima da vaca e eu já mirava aqui, ó. E não vai. Deixa eu ver. Ih, já fica? Não, vai, abre a boca, deixa eu ver, abre a boca. Meu Deus. Acabou. Cupim.
Mais um pouco, mais um pouco. Não, não, tá bom. Tá. Ô, Carlão, não, não, Carlão. Faz não. 40, fazer o queijo, Carlão. Fazer o queijo. Nossa. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ele tá adorando comigo. Vem ver comigo. Ô, Carlão, bora. Tá bom, que era assim. Meu Deus. Você não falou que era assim que bebia leite? Meu pai, velho. Ah, mano. Gordinho, você falou que era assim que bebia leite, né, mano? Você é bom, hein? Você é... Não era assim, não, mano. Você é diferente um pouco. Ô, oh, perdi o ar ali, cara. Afogou. Bebeu leite? Eu apanhava um pouco de açúcar debaixo da língua e mandava o leite e já ficava no jeito. É mesmo? Vai lá buscar açúcar, então. Eu acho que hoje não vai ter leite, não, hein? Só desperdiçou, caiu da cara do... Agora tem que lavar aí. Caiu da cara do cupim, do Samuel Gordinho. Não, nós vamos lá agora tirar o leite certo, galera, que era zoeira. Galera, um minutinho da atenção aqui, ó, vem pra cá. É o seguinte, hoje eu tô aqui na Classic Prime pra cuidar do tratamento do meu sorriso. E você também pode cuidar aqui na Classic Prime, que a doutora vai falar pra vocês o que elas tratam aqui nessa clínica maravilhosa. Doutora, vamos lá. Bom, e aqui na nossa clínica da Classic Prime Odontologia, atendemos todos os tipos de especialidades na odontologia. E um dos nossos diferenciais é os implantes, as famosas próteses protocolo. Bom, pessoal, vem pra Classic Prime, São José do Rio Preto região, aqui tá o WhatsApp embaixo, vem cuidar do seu sorriso com a gente, valeu. Galera, zoeira, ainda tava brincando com o gordinho, judiamos dele um pouco aqui. Acabar o leite, cupim? Não. Quer que eu tire ou você tira? Tanto faz. Vamos acabar esse leite. Gordinho, deixa você não sabe tirar, pedos, mano? Deixa dois pedos, bezerro. Aí, gordinho, vem cá pra você aprender. Piada não. Deixa ele fechado? É, deixa ele fechado. Foi de tarde. Entendi. Ficar sábado e domingo correndo atrás de bezerro, pô. Deixa ele rapar, moço. Mas tá bom, os outros tá cheio. Esse outro tá cheio? Esse aqui, ó. Deixa ele rapar, moço. Mas eu deixei aqui. Esse aqui tá fechou. Cheio de leite. Aqui, moço. Tem leite pra caramba aqui. Vai dar diarreco, não pode. Não, mas... Bom, galera, seguinte, nós hoje vai deixar o bezerro mamar o leite, vai deixar fechado, que é fim de semana, tiramos só um pouquinho pra fazer a brincadeira com o Samuel Gordinho aí, brincadeiras à parte, mas é assim, se diverte bastante, todo ano nós brinca, toda vez, né, Gordinho? Você gostou da brincadeira? É, foi bom, pelo menos não precisa almoçar agora também. Né? É, bom, o Gordinho tomou bastante leite na cara aí, brincadeiras à parte. Agora vamos lá tomar um banho de piscina? Agora eu vou pra casa, preciso ir pra casa, né? Olha, você tá tudo leite na cara, hein? Tô mudando tudo, moço. Bezerrinho veio me lamber agora há pouco. Foi. Bom, galera, vamos subir lá em cima, comer um queijo. E o bicho vai pegar, porque logo, logo vai ter uma surpresa pro Samuel Gordinho. Samuel, você gostava de nadar na vasca d'água? Tem uma surpresa especial pra você. Ah, é? É. Então vai. Galera, no próximo bloco, surpresa pro Samuel Gordinho. Vocês vão ver o que ele vai ganhar de presente. O cupim ganhou
um negócio, o cavalo. E agora a surpresa vai ser pro Samuel Gordinho, nosso amigo. Bom, se inscreva no canal, deixa o like. Brincadeiras à parte, se você gostou, deixa o like. Se não gostou, comenta também, né, Gordinho? Você riu de verdade, hein, cara? Eu vi, mano. Pegou até o ar? Perdi o ar, velho. É. Mas foi. Deu pra dar foi risada, bom, né? Foi bom. Ah, foi bom, já tô almoçado, né? É assim que você via a lei do Mato Grosso? Era um pouco diferente, jogar meio pro ar. Até que você foi no relaxo, né? Mas é isso aí, galera. Brincadeiras à parte, até o próximo vídeo. Valeu!